uivos no silêncio da noite. Uma distribuição MCA. Versão brasileira, Herbert Richard. Bem-vindo a Stennisville, a cidade mais amigável de Nevada. Roberto Henshaw, agente do Correio, juiz de paz. Senhorita Stennis. Sr. Henshaw. Quer gasolina? Sim. Não está vazio. Veio aqui de visita? Sim. Quem é ele? Meu filho, Lonnie. Ah, eu nem reconheci. Eu creio que era um garoto quando eu parti. Só precisei completar o tanque. É, eu estava quase cheio. Olha lá. Está aqui. O troco está lá dentro. Bem, olha, eu pego o troco depois. Eu estou com pressa. Obrigada.
Obrigada. Andou chateando ela? Isso, andei. Está doido. Comece com isso. Você vai me deter a autoridade. Demonstre mais respeito. Autoridade. Alô? Tem alguém em casa? Alô? Liza, querida. Rose, olá. Ah, querida, como é bom ver você aqui. Por que não avisou em que voo você viria? Teríamos mandado buscar você em Reno. Me pareceu mais fácil alugar um carro. Você deve estar exausta de tanto dirigir depois da viagem de avião. Eu não planejei muito bem a coisa. Sim, o importante é que você está aqui. Vou pegar umas flores para o seu quarto. Oh, Rose, essa gente que fala mal das madrastas nunca conheceu a minha madrasta. Venha comigo, eu quero que conheça meu filho. Ah, ele deve ter saído por um instante. Ele acaba de voltar da igreja. Jesse! Ah, deixa pra lá, não vai demorar. Você quer um café? Ah, eu adoraria. Ótimo, vamos tomá-lo lá fora. É tão sombrio aqui dentro quando não temos hóspedes. Ah, Ed andou procurando você, telefonou várias vezes. Obrigada. Quer tomar um banho? Sim. Agora não me conte. Costumava ver um banheiro... bem aqui. E continua, igualzinho como era antes. Cadê o papai? Não está. Foi o médico mexer naquelas ruínas dele. Ah, já? Ele geralmente só vai depois de maio? Conhece seu pai. Ele vai quando lhe dá na telha dias. E quando ele foi? Há algumas semanas. Ele não estava esperando você. Não, não, claro que não. Quando recebi seu telegrama, eu tentei lhe avisar, mas você já tinha vindo. Depois que eu decidi que vinha mesmo, eu só queria mesmo era chegar aqui. Liza, alguma coisa errada? Alguma coisa muito errada. Ah, Nadine. Quanto tempo ela vai ficar? Você andou escutando. Então... eu ainda não perguntei. Se você não se preocupa, eu me preocupo. Por favor, arrume o quarto para ela. E leve um café para nós, sim? Eu não quis ser misteriosa antes. Eu vim aqui para requerer o meu divórcio. Oh, Liza, eu lamento. Ficou surpresa? Bem, eu adivinhei que tinha problemas. Muito ruim. Irreversível, Rose. Tem certeza? Sim. Eu vou até Carson City amanhã alugar uma casa por lá. Você acha que me aguenta aqui por umas 6 semanas? Querida, esse é o seu lar. Se seu pai soubesse, eu estou certa de que... oh, aí está o café. Nadine. Olá, Liza. Há quanto tempo está trabalhando aqui? Um ano, talvez. Desde que o meu falecido. Como vai o Mel? Vai bem. E a menina? Já deve estar bem grandinha agora. Betty tem 9.
Ah, não vá. Fique mais um pouco. Eu tenho o que fazer. Nós éramos bem amigas. Nós fomos juntas à escola. Bem, Medin Wally não é uma pessoa lá muito agradável. Justin? Ah, sim. Você precisa conhecê-lo. Não vai interromper. Bobagens, ele nunca me perdoaria. Ele toca bem? É, no momento ele é organista da igreja. E fez um excelente trabalho de restauração aqui na pousada. Você se orgulha dele? É claro. Toda mãe se orgulharia de um filho assim. Ora, enfim, já começava a pensar que você só existia na imaginação da Rose. Eu já ouvi um bocado acerca de você também. Liza, a fabulosa irmã torta. É isso que nós somos, irmão e irmã tortos? E não somos? Eu suponho que sim, mas sou tão mal. Mães malvadas e maus tratos? Ah, alguma coisa no gênero. Bem, então sejamos amigos. Isso nos dá mais amplidão. Eu senti a mesma coisa com o Medin que senti com o Sr. Henshaw. Era como se eu fosse uma estranha. Como se eu não tivesse nenhum assunto para tratar por aqui, sabe? Ah, deixa eu levar isso para você. Ah. Há quanto tempo você partiu? Cerca de 5 anos. Por quê? Entende, Liza, a sua família vive aqui há mais de 100 anos. E fizeram um bocado de dinheiro aqui. Daí, quando seu pai teve que fechar a mina, ele e Rose montaram essa pousada para se aguentar. Não foi tão fácil assim para os outros aqui da cidade. A questão do ter ou não ter? É, exatamente. A maioria dos mineiros foi embora. Mas aqueles que ficaram passaram um mau pedaço. E agora chega você, de Nova York, e jovem, linda e bem-sucedida. É como se a família Stein tivesse levado consigo toda a sorte que existia nessa cidade. Se você quer que eu fale com Henshaw acerca do filho, terei prazer nisso. Não, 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 faça isso, não. Ele, na verdade, ele não me incomodou ou coisa assim. Talvez eu estivesse imaginando coisas. É, talvez fosse isso. Bem, dona, eu posso fazer mais alguma coisa por você? Dá tempo para uma soneca antes da boia? Todo o tempo que você quiser. Obrigada por tudo. Me alegro em tê-la aqui, Liza. Medine, quer providenciar para que a senhora Crocker receba as toalhas? Claro. Um cão perdido. Alguém na certa largou-o lá no bosque. O pobre anda por lá há semanas. Acontece todos os anos. Os cães fogem, os caçadores simplesmente os deixam. Você, por certo, nem se lembra. Ela é uma mulher casada, Jess. Por que diz isso? Eu conheço o malandro que você pode ser. É? Não é como se eu e ela fôssemos irmãozinhos, né? Quem é ele? Meu filho, Lone. Ele não está aqui. No México, mexendo naquelas ruínas dele. Mães malvadas e maus tratos. Um cão perdido. Alguém na certa largou lá no bosque. Agora foi um sono e tanto. É, eu me sinto bem melhor. Deve estar faminta. Eu vou mandar Medine fazer alguma coisa. Rose, eu queria falar com o papai. Só para ele saber que eu estou aqui. Ah, mas é claro, querida. Eu vou fazer a chamada. É um tanto complicado.
Alô? Ah, alô, Ed. Sim, há umas poucas horas. Ela não quer falar com você. Não sei. Escute, por que não lhe escreve uma carta? Eu falo com ele. Não há razão para você ser a vítima. Alô? Liza. Sim, sou eu. É que história é essa? Eu não queria me entender. E não quero. Mas o que que há? Eu volto de Boston e tudo que acho é um bilhete de 3 palavras. Vou para casa. Sua casa é aqui. Eu vou pedir o divórcio. Eddie? Sim, eu já ouvi. Só que eu não acredito. Olha, eu... Não se pode discutir isso pelo telefone. Não há o que discutir, eu já decidi. Eu sigo para esta noite. Bolas, eu não posso. Eu tenho aquele negócio de Barbados na terça. Eu não me arrisco a perdê-lo. Eddie. Fique quietinha aí, só um instantinho, sim? O quê? Nada, nada, querida. Eu estou no meio de um trabalho. Por que não me encontrem em Barbados? Acertamos tudo lá mesmo. Será que você não entende? Não há nada para discutir ou acertar e nem ao menos conversar. Amor, tem um outro serviço. Está, está. Relaxa um pouco. Quando estiver pronto, eu vou até lá, sim? Liza. Liza. Acabou o papo. Sim. Eddie? Eddie? Está tudo certo. Vem cá. Medina disse que voltou. Estava querendo matar aquele cão? É. Por quê? Ladrão de galinha. Ora, ele me pareceu faminto. É ladrão de galinha. O seu lindo vestidinho, assim. Eu gosto de vir aqui. Minha mãe trabalha no hotel. Ah, aposto que você é... Patsy Ann Warren. Isso mesmo. Eu sou Liza Clover. Eu morava aqui. Eu sei. Eu vim aqui para ver você. Ah, bem, eu gosto de companhia. Vem, senta aqui. Eu não vim conversar com você. Eu vim só ver você. Ah. Eu nunca vi uma endinheirada antes. É isso que eu sou? Uma endinheirada? A mãe de seu pai que você era. O que é uma endinheirada? Alguém que compra um monte de vestidos. E é isso que você é? Não. Não, mas eu faço modelos de vestidos para as revistas. Sabe... Eu não acho que a mãe queria você por aqui. Eu acho que você tem razão, Beth. E você sabe por quê? Na certa, por causa da Melanie. Quem é a Melanie? Minha prima. Eu é que achei. Aqui. O que você quer dizer com eu achei? Afogada. Ela se afogou aqui no lago. Ela era um ano mais velha que eu. Não era sabida. Eu sou muito sabida. Sim, você é. Era mais
bonita. Porém, tinha cabelos louros e uns lindos olhos. Eu sou feia. Não, não é. Ora, eu sou sim. A Milani sempre me disse isso. Sou feia, porém sabida. Você encontrou ela no lago? Sim, ela estava bem ali. Agora eu tenho que ir. Adeus. Dá uma soda pura, tá vendo? Oh, claro, amor. Você não precisava bater nela. Ela me desobedeceu. Eu avisei pra não falar com aquela mulher. Ela é apenas uma criança. Criança nada. Já deixou de ser. E já tem 9 anos. Aí está. Você não vai querer levar o mesmo. Tente. Como é, Sharon? Vamos dar uma voltinha? Espere aí, cara. Sua irmã vai pensar que eu estou querendo entrar para a família. Ao diabo com ela. Ah, não enche agora. Soube que a Liza está nos voltou. Se chama Crocker agora. Não a vejo desde o ginásio. Ela está lá agora, na pousada? Saiu para um passeio. Gostaria de vê-la. Fique longe da pousada, Sally. Não me diga o que devo ou não fazer. Fique longe da pousada. Eu só quero ver a Liza. O que vai arrumar é meter a mim, ela e o pai em encrenca. É o que vai fazer. Portanto, fique fora de lá. Lone, deixa em paz. Já chega. Não me importa que seja minha irmã. Eu acabo com ela. Você sabe, é claro, que é uma espécie de herói para Rose e meu pai. Eu não vejo nada de heróico acerca de cumprir o seu dever. Muita gente pode achar que existe. Nada disso, na verdade, nunca foi psicológico. Começou quando operaram minha perna. Ajudava contra a dor. Coisas que podem acontecer na guerra. Rose é uma mulher extraordinária. Sabe que durante todo o tempo que fiquei no hospital, ela não falou com seu pai a meu respeito. Não até eu ter largado o vício. Eles estavam casados há mais de ano quando ele soube que tinha enteado. 2 vezes por mês, ela ia a São Francisco me visitar no hospital. Seu pai e eu eram a única família que tinha. Ainda assim, nos manteve separados até ela poder se orgulhar de mim. Mas, uma vez que venci minha luta com Satã, ela estava pronta a contar ao mundo inteiro. Pode parecer antiquado alguém agir assim dessa forma. Mas eu acho irresistível. Justin, alguma criança se afogou? Por quê? Quem lhe contou isso? Betsy Warren. Ela disse que uma menina, Melanie, se afogou aqui no lago. Espera, eu vou atender. É verdade? Betsy gosta de inventar histórias. E por que iria inventar uma história dessas? Alô? Para chamar sua atenção, suponho. Não admira que o pai ficasse tão zangado. Quer fazer a ligação assim mesmo, por favor? Sim, eu pago a ligação. Buenas noches. Quando supõe você que o senhor Stennis vá regressar? México? Me dê alguma coisa para escrever aí. Ah. Stennis? Sim. Poderia indicar-me outro modo de pôr-me em contato com ele? Sim, estaria muito agradecido. Sim, um momento. Sim? Graças. É nem caso que Vueva diga que ele ama sua família em Nevada. Sim. Graças. Seu pai está fora em trabalho de campo. Não esperam sua volta por esses dias. Podemos mandar um recado para ele pela Polícia Estadual. O que você acha? Eu gostaria de tentar isso. Se importa? Mas não. Ele deixou sua Bíblia. E a sua arma.
A gente costumava brincar a respeito. Ele sempre levava as duas aonde fosse. Olá, Betsy. Oi. Estou fazendo um buquê para Melanie. Betsy, o que foi que aconteceu com você? Comigo nada. Levou um tombo? Alguém bateu em você? Não, eu não devo mais falar com você. Por quê, Betsy? Foi Melanie Dixon, a menina que se afogou? Como se afogou, Betsy? Você sabe? Eu tenho que ir. Justin! Está esfriando, não está? A menina se afogou aqui, não foi? O legista disse que Melanie já estava morta quando a puseram na água. Quem? Não se sabe. Vagabundos passam por aqui, mineradores. Quem são os Bixtons? Sally Henshaw, filha do Bud. Ai, claro, eu fui à escola com ela. Ela se casou com um cara de Sacramento. Don Bixton. Foi morto no delta do Mekong. Justin, por que Rose queria que eu pensasse que Betsy mentira? Eu não sei. Às vezes minha mãe é refinada demais. Suponho que ela achou que já estava por demais deprimida devido ao divórcio. Olá, Sr. Epperson. Liza. O que o senhor tem em matéria de crime de limpeza? Ah, é a única marca que o senhor tem? Sim, 90 centavos. Eu preciso de um removedor de esmalte também. Acabou. Ana. Olá, Sally. Liza. Como é que vai? Vou bem. Eu soube o que houve com você. Eu sinto muito. Eu gostaria de visitá-la. Bem, ando meio ocupada. Está bem. Eu ficarei uns tempos aqui. Eu vou querer uns pedaços de carne. E de que tipo de carne? Qualquer uma. Eu vou dar de comer aquele cão. Não tenho mais carne aqui. Então me venda qualquer coisa. Que ela o alimente sequer assim. Ele está faminto. Está bem, eu vou ver o que tenho aqui. Oh.
aqui, rapaz. Vem cá, rapaz. Ande, bobo. Aqui, rapaz. Aqui, Totó. Vem cá. Vem cá, Totó. Logo, tá tudo bem. Tudo certo. Pode ficar por aí. Tudo certo. Certinho. Tudo bem. Ok? Ok? Quer mais um pedaço? Gostosa, olha. Olha, é bom pra você. Olha o que eu trouxe pra você. Olha o que eu trouxe pra você. Pega aí. Puxa, rapaz, que gostoso. Gostoso. Gostosura. Enche o papo. Existem covas de mais de 100 anos nesses bosques. Colonos, mineiros, você sabe disso, senhorita Stein. Ah, me pareceu bem nova. E onde achou essa cova? Ah, naquela trilha que vai dar na mina. Deve estar a uns 15 metros da entrada, perto de uma árvore queimada. E como é que foi parar lá? O cão. O cão perdido, ele me levou lá. Esse cão é ladrão de galinha. Na certa, o cão enterrou a galinha. Uma cova daquele tamanho? Bem, vou recrutar uns homens. Achamos o lugar e vamos cavar. Obrigada. Ah, espere aí, senhorita Staines. Pode me poupar a viagem. Isso chegou para seu pai. Se importa? Claro que não. Aviso você quando descobrirmos alguma coisa. Obrigada mais uma vez, Sr. Herschel. Adeus. A ignição deve ter molhado. Eu dou um jeito para você. Vai demorar muito? Bem, talvez uma hora. Eu a levo para casa e levo seu carro lá quando consertar. Obrigada, mas não precisa me levar para casa. A chuva já parou, eu vou a pé. Eu pego o carro aqui amanhã. Como você quiser. Pode ir pelo atalho. Eu sei. Eu fui por ele à escola durante 12 anos. Obrigada, Sr. Henshaw. Você não podia atender? Sim. Não. Ela esteve aqui. O carro enguiçou. Já saiu. Não, não vai levar mais tempo que isso. Ela foi a pé. É. Onde é que você vai? Vai ver, eu quero saber se ela chega bem em casa. Ela chega daqui a pouco. É melhor atrasar o jantar mais meia hora.
O Sr. Renshaw está aqui. Você está a fim de falar com ele? Ele descobriu alguma coisa? Eu não sei. Eu já vou para lá. Entre, Sr. Renshaw. Achamos a cova. Tinha uma corça nela. Isso é um alívio, não é? Quem iria enterrar uma corça? Estamos fora da estação, Sr. Stennis. O caçador perdeu a coragem e resolveu enterrar sua presa. Mas é um bocado de trabalho para evitar uma multinha muito à toa. Liza, eu contei ao Sr. Renshaw, contou o que houve ontem à noite. Ele disse que aquele cão é doido e já derrubou gente lá antes de você. Ah, eu não creio que fosse o cão. Eu acho que foi uma pessoa. Liza, querida, não pode ter certeza. Numa noite daquelas, a chuva, a cova, tudo isso pode ter influído em você. Obrigada, Sr. Renshaw. Prazer em ajudar. Boa noite, senhorita Stennis. Boa noite. Talvez tenha sido tudo imaginação minha. Liza. E talvez isso também seja imaginação. Ela está contente agora? Boa noite, senhores. Papai pode querer receber a encomenda. É de uma firma de câmeras de Nova York. É um modelo especial de flash combinado. Ele deve ter encomendado para fotografar o interior das ruínas. Eu não entendo mesmo nada disso. Isso custa uma fortuna. Ele fez essa encomenda há vários meses. Por que não esperou para recebê-la? Por que não respondeu ao meu chamado? O que está sugerindo? Eu sei lá o que eu estou sugerindo, eu não sei. Passou por uma experiência ruim esta noite, nada mais. Tudo está ligado de alguma forma. Aquele cão. E o jeito como a cidade vem me tratando e meu pai. Liza, se nós achássemos que havia razão para preocupações... Você sabe como seu pai fica quando está trabalhando. Eu vou para o México. Eu vou me sentir melhor quando estiver com ele. Você nem sabe por onde ele anda. Mas deve existir algum consulado ou coisa assim. Se estiver lá, me ajudam. Ora, não podemos deixar você ir assim, Liza. Não, senão... Rose. Está tudo certo. Se ela vai se sentir melhor... Está bem para você viajar amanhã? Ah, claro. Eu vou fazer as reservas. Você acha que eu estou ficando histérica, não é? Catalã, México. Recebi sua mensagem. Impossível telefonar devido condições primitivas das escavações. Telefonarei na volta à civilização dentro de 3 semanas. Muito amor, papai. Mais de 100 anos nesses bosques. O legista disse que ela já estava morta quando a puseram na água. Afogada. Ela se afogou aqui no lago. Thank you.
Você terá uma espera de cerca de uma hora na cidade do México e às 13h10 chegará a Catalã. Haverá um carro com o chofer esperando por você. Ora, bom dia. Por que você veio para cá, Ed? Meu avião foi sequestrado em Reno. E os seus negócios em Barbados? Eu disse que arranjassem outro. Perdeu muito dinheiro? Bem, valores relativos. Eu creio que minha esposa quer me deixar. Ed, a sua vinda para cá não vai mudar coisa alguma. Ah, com licença, Justin. Este é meu marido, Ed Crocker. Eu não quero falar com você. Eu estou de partida para o México. Eu irei com você? Não. Ora, vamos lá. Não se acaba o casamento dizendo você leva o estéreo e eu levo a TV? Termine como quiser. Mas termine. Para você, Liza, deve ter chegado durante a noite. É do meu pai. Está tudo bem? Sim. Bem, agora eu não sei o que devo fazer. Volte a Nova York comigo. Você quer levar a minha maleta de volta ao meu quarto, Justin? Claro. Eu vou pedir à Medina para lhe arranjar o desejo. Eu aceito uma xícara de café e alguma coisa para mastigar. Bem-vindo à Nevada, Eddie. Eu sinto muito, Eddie. Eu não devia ter tratado você como eu tratei. Não serve de desculpa, mas eu passei maus momentos nos últimos dias. É, eu também. Não é apenas você e eu. Eu não consegui contactar meu pai. E essa cidade não é nada daquilo que eu me lembrava. É tão hostil e inamistosa. É, igualzinho a Nova York. De qualquer forma, eu lamento ter sido rude com você. Sabe, eu devo ter lido seu bilhete 50 vezes antes de entender que não tinha ido embora por um quilo de manteiga. Eu te amo, Liz. Sempre amarei. Dela chegou. Quando? Eu não sei. Acho que durante a noite. Ela vai ficar. Assim se reconciliam e dão fora daqui. Não estou achando. O que quer dizer? Digo, pelo jeito que eles estavam conversando, ela está disposta a conseguir dele o divórcio. E você não quer? O que quero dizer? Sonhos longos e gloriosas conquistas. Não, não seja ridícula, Rose. Ela é jovem, bonita. A sensação de seu jovem corpo pressionando o seu corpo. Não está acostumado a isso, está? Pois é um perfeito idiota se acha que vai conseguir isso. Rose, você está errada. É mesmo? Sim. Para uma mulher inteligente como você e sofisticada, me parece que perdeu o controle sobre a sua imaginação como adolescente. O que tem que fazer agora para lhe provar que está errada? Canico no aeroporto. Ah, como vão eles? Muito bem. Ela está grávida. Ele agora trabalha para a Holiday. Ah, bom. Jorge é coçado. Ele vive fazendo graça sobre um japonês como ele ter nome de judeu e filhos japoneses. Desculpe, Liz. Toquei numa área sensível. É isso mesmo, Ed. Sabe, eu andei pensando. Não, por favor. Não, é sério. Eu andei revendo o score. 4 anos de casamento,
E nem um gato. É de me lisonjear você parecer que me quer de volta. Mas eu não quero me enganar. Não creio que nada entre a gente vá mudar. Não está me dando muito crédito, está? Não, você é moço, atraente. Constantemente cercado de belas mulheres. Ei, aguenta. Espera aí, por favor. Pensei que tinha me deixado porque a ideia de constituir família não me empolgava. E agora vem me dizer que foi porque eu vivo cercado de gatas? E não vive? Ah, não é bem assim. Ed, nós nunca devíamos ter casado. Bastava termos um longo e eterno caso amoroso e acabar guardando as boas lembranças. É, talvez tenha razão. Talvez o divórcio seja a solução. Ontem eu estava pensando. Que desperdício tolo de 4 anos. 4 anos para se acostumar a café arrequentado e o jeito como ela masca os seus chicletes. Então eu decidi. É isso, ela quer filhos, ela quer ter a rotina completa. E eu pensei que estava pronto para isso. Então olhei em volta, um apartamento vazio. E de repente me conscientizei, Liza, sem dúvida alguma. Não é apenas isso. Muito bem, pode desfiar o rosário. Eddie, obrigada por querer tentar de novo. Mas eu já pensei em todas essas soluções. E outras. E eu sempre acabo chegando à mesma resposta. Um novo começo. Ajude-me nisso, Ed. Deixe-me ir. É, essa falta de sono me apanhou. Há um avião que sai do Reno ao meio-dia. Você acha que pode emprestar uma navalha aí no hotel? Diga ao seu advogado que ele pode pedir o que você quiser. Vem, vai embora. Obrigado, Rose. Justin? Tem certeza de que não quer? Não, obrigado. Adeus. Adeus, Ellie. Ed? Eu vou com você até a cidade. Eu tenho que pegar o meu carro com o Henshaw. Você concorda? É claro. Estou preocupada, Justin. Vai dar tudo certo. Ela vai descobrir. Não, não vai. Não vai. Uma menina foi assassinada aqui, Ed. Há cerca de 3 semanas. E jogada no lago, logo ali. Isso é terrível. Quem foi? Ninguém sabe. Ela era filha de uma moça que eu conheci no ginásio. Éramos muito amigas. Alô? Não, a senhora Corky não está aqui no momento. Posso saber quem fala? Quem era? Uma mulher. Eu venho pensando o que as pessoas dizem numa hora dessas. O limite aqui é de 40 milhas. Pode ir mais depressa, se quiser. Oh, desculpe, querida. Eu não imaginei que estava tão devagar. Nem sei como é que não estou prestando atenção aos sinais da estrada. Não tente, Ed. Porque alguma coisa profunda estava batendo dentro da minha cabeça e devo estar perturbado com alguma coisa. Obrigada pela carona, Ed. Não salte. Ah. Faça uma boa viagem.
Senhor Henshaw. Liza. Eu esqueci isso. Pode precisar. Devo mandar pelo correio? Vá embora, por favor, Ed, vá. Atrás, não querem que eu fale com você. Eu preciso ver você. Se encontra comigo? Esta tarde mesmo? Por volta das 3 em minha casa, a velha casa dos Mallory. Não deixe que ninguém a veja. Serve de desculpa, mas eu passei maus momentos nos últimos dias. Não se trata de você e eu. Bem, eu não consegui contactar meu pai. E essa cidade não é nada daquilo que eu lembrava. É tão hostil e inamistosa. Outro dia no bosque eu descobri uma cova. Meu pai. Não temos muito tempo. Eu ainda tenho que fazer algumas coisas. Não venho aqui desde que aconteceu. Meu pai e Lani não querem. Não querem que eu venha. Poxa, está tudo tão sujo. Vou ter que vir aqui fazer uma limpeza em regra. Liza, será que você me empresta $1,000? Eu lhe devolvo. Qual é o problema, Sally? Eu preciso ir embora daqui. Como assim, viajar? Não, Liza, para sempre. E para onde iria? Para Denver, eu creio. Não importa. Sozinha? Eu lhe pago por mês alguma coisa. Mas eu preciso ir embora daqui. Sally, você acha que devia ficar sozinha logo agora? Me sinto como enterrada viva aqui. Eu sei, mas... Você não sabe. Ninguém sabe. Se $1,000 é demais, me empresta 500, então. Não é pelo dinheiro. Então por que é? Por que tivemos que vir conversar desse jeito? De que jeito? Escondido. Oh, meu pai e Lonnie, eles... O que eles acham de você ir embora? Não deve dizer a eles. Por que não? Por favor, Liza, não me faça tantas perguntas. Basta me ajudar. Não é pelo que aconteceu a Melanie, é? Não. Não, não é. Eu não queria contar a você, Liza. Eles têm razão. Não, não há razão para você saber. Exceto que você é a única que pode me ajudar. É melhor você ler isso aqui. Eu guardo para não me esquecer como tudo começou. Quando eu esqueço tudo, me parece ter sido culpa minha. O homem no Lincoln Verde, vindo do Reno sábado que vem, ele matou sua filha. Quem mandou isso?
Eu não sei, veio pelo correio. Uns poucos dias depois que encontrar Melanie. No início eu pensei que fosse uma espécie de maldade. Mas eu não consegui me convencer a jogar fora a carta. O caso é que um grande carro verde apareceu por aqui não muito tempo depois. Eu me lembro. Eu estava lá na pousada certo dia, visitando Meidine, quando vi. O dono dele, o Sr. Splenger. Meidine disse que ele era um vendedor. Aparecia por lá uma vez por mês. Então eu soube que havia um homem e uma grande Lincoln verde. E finalmente eu decidi mostrar a carta a meu pai. O fato é que você tem que entender acerca de meu pai. Ele adorava Milano. Acho que a única fraqueza que jamais surpreendi meu pai era a forma como ele amava Milano. E o que foi que ele fez? Sally? Convocou uma reunião. A morte de Melanie havia afetado a cidade. Fizeram as pessoas ficarem diferentes umas com as outras. Eu creio que não suportavam a ideia cada vez que viam um vizinho. Será que foi ele? Ou será que não foi? Quando meu pai leu para eles a carta, isso mudou as coisas para eles. Lone estava lá, fez com que me contasse o que houve. Ele disse que quando leram a carta se sentiram bem aliviados. Suspeitavam que um deles havia morto Melanie e agora sabiam que foram estranhos. Eu suponho que foi como uma bênção para eles. E ninguém se interessou em saber quem mandara a carta? Se aconteceu, eu... Bem, já era sexta-noite e não havia muito tempo para perguntas. Lone disse que alguém falara em chamar o xerife, mas todos votaram contra. Por quê? Eles mesmos queriam justiçar o homem. Precisavam disso. Logo de manhã, bem cedo, se reuniram na estrada para Rio e fizeram uma barricada com o carro de Mel Roy. Eu creio que já estavam lá umas duas horas quando esse Spengler afinal apareceu. Meu pai disse a Spengler que ele estava preso pela morte de Melanie Dixon. Ele disse que nem sabia quem era ela. E ficaram certos que ele mentia. Ele tentou fugir, mas eles o agarraram, então o arrastaram. E quando quiseram levar para a oficina, aquele cão começou a latir. Depois levaram o Spengler para o escritório de meu pai para lhe fazer umas perguntas. Quem era ele, de onde tinha vindo, o que estava fazendo aqui. Iam levá-lo para a Dodge Gigante ou para a cadeia, mas quando o trouxeram para fora, ele fugiu. Mel Warren havia tirado as chaves do carro, mas ninguém sabia disso. Eu suponho que meu pai achou que o Spengler ia escapar. Atirou-me. Talvez o tiro de meu pai tenha matado o Spengler, talvez não. Na festa, nunca saberemos disso. O que quer dizer? Eu creio que foi Mel Warren quem tomou a iniciativa. Mel disse, vamos apoiar o Bold Henshaw nisso ou não? Mel, então, atirou nele também. E fez os outros fazerem o mesmo. Lone foi o único que não atirou nele. Então descobriram que ele era inocente. Encontraram o passaporte no carro. Tinha datas nele de viagens. Quando Melanie foi morta, Spengler estava na Itália. Foi a cova que eu achei. Continuo ouvindo aquele cão. Foram atrás dele outra noite.
E o mataram. Mas eu ainda o ouço uivando. Você acha que sempre ouvirei? Onde está Liza? Ela saiu. Disse que ia dar um longo passeio. Por que você voltou, Ed? Bem, eu decidi dar ao guri uma outra chance. Ah, ótimo. Me alegro pelo apoio. Pode me elogiar? Mas é claro. Nadine vai preparar o 215. Mostra ao Ed onde fica. Assim de assim. Contou o que na verdade aconteceu aqui. A Melanie Disson e aquele homem, Spengler. Liza, esse tipo de conhecimento é negativo. Quem lhe contou? Alguém tão aterrorizado que confiou em mim. Tá certo, a Sally Dixon. Justin, eles acham mesmo que vão poder manter segredo para sempre? Pelo menos é o que esperam. Mas isso é errado. E o que seria certo? Você não pode processar a cidade inteira, Liza. Aqueles homens estavam cheios de raiva e nervosos por causa da garota. Terão que viver com isso pelo resto de suas vidas. Não pode esconder o lixo debaixo do tapete. Existem muitas perguntas. Tal como quem mandou aquela carta. Sally lhe contou um bocado, não foi? Para quem iria mandar uma carta como aquela? Ah, alguém que tinha raiva do Spengler. Exatamente. Alguém nesta cidade. E por que alguém iria pensar em procurar por ele? Sei, eu sei lá. Então quem era Spengler? Eu nem desconfio. Mas então por que ele fugiu? Um homem sem nada que esconder não iria tentar fugir. Por que ele simplesmente não lhe mostrou o passaporte? As suas conjecturas são iguais às minhas. Pelo que eu sei, ele era um vendedor. Liza, é um negócio feio. E às vezes é melhor deixar os negócios feios morrerem. O Ed voltou? Ah, voltou sim. Ele está dormindo, eu acho, no 215. Ela falou com a Sally Dixon. E? E sabe acerca do Spengler. Isso é tudo? Você não acha bastante? Tire essa expressão feliz da sua cara, soldado. Ed, eu não estou brincando. Ah, vamos, sente-se. Rosa parecia ansiosa para nós fazermos as pazes. Eu prefiro pensar que é por ela gostar de mim, mas eu suspeito que ela quer é ver você longe daqui. Ela e alguns outros. O que quer dizer?
Eu volto para o jantar. Eu vejo você depois. Ei, espera aí, Lana. Espere. Espere. Ei. Espere. Onde é que você vai? Carson City. Fica perto daqui. Espere, eu também vou. Não, você fica aqui. Eu estou de volta lá pelas 6 horas. Liza, eu tenho a impressão que você não quer que eu vá. Escuta, digamos que eu possa cuidar disso mais rápido sem você. Tá certo? Obrigada de novo, Sr. Hunter. Que diferença pode fazer o fato de Sally Dixon sair da cidade? Mas quanto é que Liza sabe? Rose, ela sabe como Spengler morreu. Eu sei disso. E sabe com detalhes. Até onde ela suspeita? Quer parar de se preocupar? Seu marido pode levá-la para Nova York. Ela não vai descobrir. Ninguém vai descobrir. Tomara que tenha razão, Jack. Não vai suportar um engano. Quem está aí? Liza. Oh, desculpe, eu... O que aconteceu? Nada. Oh, Sally. Sally. Está tudo bem. Está tudo bem. Não vamos esquecer disso, Liza. Assim que arranjar emprego, eu mando para você alguma coisa. Quando vai partir? Amanhã. Meu pai e Lone vão a terreno e eu saio quando eles se forem. Tem certeza que é a melhor saída? Eles estão por demais assustados. Nunca me deixariam ir. Fique um pouco. Só até eu acabar de arrumar. Só um instante. Eu fiquei de voltar às 6. É difícil saber o que levar. Seria melhor eu não levar nada, apenas começar de novo. Mas se eu não levar nada comigo, nada que me lembre de Melanie e Dan, vou me sentir como se nada tivesse acontecido. Não vou viver do passado, no entanto, não vou mesmo. Vou arranjar emprego e fazer novos amigos. Acho que entro para a igreja de uma vez, deve me ajudar. Melanie conseguiu isso? Eu não sei. Ela andava sempre colecionando coisas. Dizia que tinha achado no seu lugar secreto. Quando a encontraram, tinha isso aqui dentro do suéter. É parte de uma boneca gueixa. E como se quebrou? Eu creio que ela tentou lutar, seja lá com quem foi. Sally, eu sei onde Melanie achou essas bonecas. Elas foram minhas.
Ah, eu acho que ainda dá tempo da gente ir até Dodd Johnson e pegar um bom churrasco, hein? Não comigo, garoto. Por que você não me dá bola, hein? Bem, eu creio que nunca consigo tirar da cuca você entrando aqui pedindo um tostão de balas. De calças curtas. É, você me cansa, cara. Bem, se a coisa é assim, eu vou arrumar para outras bandas. Uhul! Boa sorte! Oi, como é que é? Oi, eu sou o marido de Liza Crocker. Ah, quer fechar a porta, por favor? Ah, desculpe. Por acaso a viu por aí? Ela saiu daqui há cerca de uma hora e meia. Em que direção? Para lá. Para aquela pousada, eu creio. Obrigado. Muito obrigado. Estava procurando a minha maleta. Eu deixei alguma coisa nela. Sua maleta? Mas aqui? O que você tem aí? Você está com medo de mim? Você matou Melanie? Bom, por que você não me dá logo isso aí? Basta que você me dê e vá embora e esqueça que jamais... Por que que você matou? Me dá logo isso, por favor. Eu disse que você pode ir embora. O quê? Justin? Bem, eu vou embora. Eu não vou voltar. Thank you.
perto dela. Ela sabe. Sabe mesmo? Ela sabe que matamos o pai dela? Não. Aquilo foi um acidente. Ele nos pegou aqui juntos. E ele me agarrou, me empurrou contra a parede e tentou me matar. E eu bati nele, não me lembro com que, e quando vi, ele estava caído no chão e ele já estava morto. Ele não quis machucar a menina. Só queria que ela não falasse, que ficasse quieta. Ela viu tudo, não podia deixar que fosse. Rose, me dê a arma. Não, Justin, fique onde está. Eu sabia que a vinda dela seria questão de tempo. Meu marido está morto. Uma menina está morta e você quer matar de novo. Não ouve! Não posso deixar que faça de novo. Rose, por favor. Rose. Por favor. Por que você voltou? Por que você tinha que voltar? Liza? Conheci Justin um ano depois de casar com seu pai. Fui visitar uma amiga em São Francisco. Ela era voluntária no trabalho do hospital militar de lá. Ela me pediu para acompanhá-la. Havia muitos jovens sofrendo por lá. Justin foi algo de especial. Eu suponho que foi inevitável que Justin e eu falássemos. Ambos estávamos a sós há muito tempo. No dia seguinte eu voltei. Eu dizia a mim mesma que estava imaginando coisas, loucuras. Mas ele parecia precisar mesmo de mim. Depois eu voltei lá muitas vezes. Mas como pôde trazê-lo para cá? Era preciso. Ele não tinha para onde ir. E nós nos amávamos. Liza! Não vou usá-la contra ele. Ou você. Adeus. Eu sinto muito. Tudo bem, Liza. Senhorita Stennis, quem mandou a carta acerca de Spengler? Spengler era um homem ruim. Conhecia Justin antes de... quando ele ainda era viciado. Queria viciá-lo de novo.
Queria que Justin vendesse para ele. Eu tinha que livrar o Justin dele. Ele recebeu o que merecia. Quem era Spengler? Eu posso lhe contar o resto da história. Senhorita Stennis, terá que vir conosco agora. Liza, terá que vir também prestar seu depoimento. Ei, eu vou com você. Não é preciso. Deixa o carro. Eu mando a agência pegar depois.